Seja bem-vindo à Confederação Brasileira de Tiro Esportivo CBTE. Descubra como se matricular. Para ser um atleta da CBTE, você precisa estar associado a um clube de tiro e possuir o certificado de registro CR, emitido pelo Exército Brasileiro. Feito isso, o próximo passo é filiar-se em qualquer uma das federações filiadas à CBTE, a qual você irá representar nas competições. Após estas etapas, basta entrar no nosso site, preencher um cadastro, enviar um comprovante de regularidade com a federação, que pode ser uma declaração, boleto quitado ou a própria carteira. E pronto! Após o pagamento da nossa anuidade, você receberá sua carteira de atirador esportivo da CBTE e poderá participar de nossas competições de território nacional. Viu como é fácil? Pratique tiro esportivo! Boa tarde a todos, eu estou aqui falando diretamente de Deodoro, no Rio de Janeiro, do CMTE, o Centro Militar de Tiro Esportivo, para transmitir as finais do Tiro ao Prato Olímpico. Vamos iniciar hoje com o skeet, e eu estou aqui muito bem acompanhado pelo presidente da Confederação Brasileira, meu amigo Durval Balen. Durval, bem-vindo, obrigado aqui pela sua presença. Que final de semana, hein, Durval? Na verdade, que semana, né? Maravilha! Obrigado, Leonardo, obrigado a todos. Realmente estou até emocionado, né, depois de um ano, né, complicadíssimo em função da pandemia, das incertezas, dessa coisa horrorosa aí que se abateu sobre o mundo, mas mesmo assim a vida continua. E nós, né, com muita responsabilidade, porque temos que primar, não é, antes pela saúde de todos, mas conseguimos, através de um protocolo extremamente rígido, seguido à risca aqui no CMTE, mesmo porque a nossa modalidade esportiva já, em função do equipamento, armas, já determina um afastamento natural, não é? E procuramos evitar aqui toda aglomeração possível, a questão de abertura, de premiação, etc. Mas a prova tá se desenvolvendo maravilhosamente bem. Nós estamos aqui, não é, com praticamente 85 disciplinas de tiro nesse evento. Nós temos participando mais de 500 atletas matriculados, apesar da pandemia, né, inscrições perto de 3 mil inscrições, e concomitantemente, não é, foi ideia nossa de fazermos um evento comum, concomitante com as Forças Armadas, Campeonato Brasileiro das Forças Armadas, em comemoração ao centenário, não é, da conquista das três primeiras medalhas olímpicas do Brasil, foi exatamente no tiro esportivo, 1920, nos Jogos Olímpicos de Antuérpia. E o evento funcionou aqui, está funcionando sem problemas nenhum, não é? O pessoal está muito satisfeito e realmente está uma festa, não é? Eu tenho andado pelos corredores da competição durante toda a semana, e nesse ano que realmente foi caótico, né, em todos os sentidos, mas conseguir realizar um campeonato como esse aqui no CMTE está sendo uma grande felicidade para o atleta do tiro esportivo. Eu notei muito o cuidado de todo mundo em respeitar o protocolo e manter a atividade esportiva. Exatamente. Então realmente foi uma grata satisfação. Aconteceu aqui pela primeira vez. E eu vou dar a notícia aqui em primeira mão. Aliás, vou deixar que você dê. Não, pode dar. A prova comemorativa, que foi uma réplica da tentativa de fazer, assim como aconteceu na Antuérpia em 1920, uma prova de revólver 30 metros. Isso. Que foi o maior sucesso, Durval. Tá sendo. Pois é, lá em janeiro, né, numa conversa que eu tive com o general Alão na URCA, o pessoal do Exército, onde nós acertamos esse evento comemorativo, e aí eu lancei a ideia de nós fazermos uma prova especial
nos moldes da prova conquistada pelo a medalha pelo Guilherme Paraense, que não tem mais. Isso não existe mais na ISSF, né? Essa prova foi substituída. Aí, não, em comemoração vamos fazer com as mesmas regras. Aí eu acionei o Cássio Rippel, que é atleta nosso, que integra a comissão de atletas da ISSF, ele foi eleito numa votação do mundo inteiro, e ele foi atrás das regras. A ISSF, a Federação Internacional, não tinha mais isso. O comitê lá da Bélgica, onde tem localizado Antuérpia, também não tinha. E aí o Cássio foi atrás, foi no Comitê Olímpico Internacional, e lá remeteram ele para o museu do COI, o Comitê Olímpico Internacional, e lá ele conseguiu, não é, as regras que foram utilizadas na Antuérpia. Os alvos, não é, o tamanho, a réplica e tal. Então, facilitou tudo. Nós conseguimos, não é, réplicas da arma utilizada pelo Guilherme Paraense, não é, que foi um presente inicialmente emprestada para ele competir por um americano, e posteriormente, quando ele ganhou, ele acabou recebendo de presente. Aí nós conseguimos fazer 10 réplicas que estão utilizando e vão servir de premiação. E esta prova vai permanecer para sempre na CBTR como uma das disciplinas do tiro. Então nós teremos 86 disciplinas de tiro. Durval, eu vou lhe interromper um pouquinho para a apresentação. Ótimo. Dos nossos finalistas. Isso. Do skit. Claro. O Ari Ventelari está fazendo aqui a introdução. Representante de São Paulo, com 115 acertos, José Vendrusco. Já apresentando o Vendrusco, que foi em terceiro lugar. Segundo lugar, 116 acertos, representante de Pernambuco, Robert Vieira. Representante de Goiás, com 117 acertos, Renato Portela. A apresentação do Renato Portela. Árbitro da final, árbitro José Alberto Sartori. Uma vez que foi a maior esporte do campeonato brasileiro, também árbitro do ISSF. Como não tivemos as etapas convencionais, o campeonato brasileiro foi decidido aqui no Rio de Janeiro e teve como campeão brasileiro Renato Portela pelo 12º vez. Ele estava conversando com ele um pouquinho e ele estava me contando as histórias do campeonato por 8 anos seguidamente, e hoje, em 2020, se consagra pela 12ª vez campeão brasileiro de skit. Aí nós temos que dar uma explicação, porque talvez não, o pessoal que esteja assistindo, como? Se vai ter a final agora e como é que ele foi sagrado já campeão? Por uma razão muito simples. A final agora, que é da prova, é a final do centenário, não é? Da prova comemorativa do centenário. O campeão brasileiro, tanto aqui na disciplina de... Na disciplina de tiro, de skit, como da de fossa, é porque tem os júniores e damas que podem participar. Então não tem como estabelecer campeão brasileiro. Agora já iniciou a competição, acho que o pessoal quer saber. Muito bem. Vamos chamar o Rodrigo aqui para te ajudar. Durval, quero agradecer aí a sua presença. Eu sei que, como presidente da confederação, está cheio de responsabilidades. Sim. Aí na competição. Obrigado mais uma vez. Vamos para mais uma final. Vamos coroar essa competição aqui essa semana com duas provas bem plásticas do tiro ao prato. Obrigado, Durval. Sucesso e uma boa transmissão. Obrigado. E eu aproveito para convidar aqui o meu comentarista dessa prova, que vai ser o Rodrigo Simões. Rodrigo Simões, que é atirador de skit, frequenta com bastante regularidade as finais dos campeonatos e hoje, por uma infelicidade, por conta de um pratinho, acabou ficando de fora. Rodrigo, bem-vindo. Obrigado por aceitar meu convite para comentar essa prova. Conta um pouquinho pra gente como é que foi esses 3 dias de competição aí, como é que rolou essa prova.
Bom, obrigado, Léo. Obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui, primeiramente. É, a prova foi uma prova bem diferente do que está acostumado, né? É uma prova que foi distribuída em 3 dias. Normalmente a gente atira em 2. Então acaba sendo uma prova um pouco mais ritmada, mais longe. Mas a gente teve dificuldades em relação à luminosidade, chuva. Hoje teve até uma ventania aqui, né? Mas foi tudo rodou muito bem. Com perfeição, a pedana muito boa e foi um prazer atirar. Eu, infelizmente, tive primeiro dia muito ruim, mas faz parte do esporte e vamos em frente, né? É, exatamente, né? Nem só de vitória se faz o esporte. Exatamente. E vamos falar quem é que são os atiradores que estão aí disputando essa final. Como o Durval disse, essa é uma final overall, uma final onde os 6 melhores resultados de todas as categorias participam. E é a prova comemorativa do centenário. Em sexto lugar, nós tivemos um chileno, um estrangeiro, Luiz Moyano. Sim. Não, eu não conhecia ele, né? Ele veio prestigiar o evento, né? 2 chilenos vieram, ele e um júnior também. Uhum. E ele teve uma participação muito, muito firme e até agora na última rodada também. Então, acabou se classificando em sexto lugar. E nós tivemos aí uma novidade nessa final, que foi o Thiago Carmo, né? É, exatamente. Dois atletas foram gratas surpresas aí nas finais, porque normalmente acaba sendo os mesmos atletas frequentando a final, né? E tanto o Wilson, que é aqui do Rio de Janeiro, de Valença, como o Thiago, que é de Uberlândia, eu tenho um relacionamento até mais próximo, a gente treina junto lá em Uberaba, em Uberlândia. E os dois tiveram um resultado muito bom nos 3 dias. O Wilson teve um primeiro dia excelente, 2:24 que ele fez, se não me engano. Foi isso? E acabou classificando até com um MQS. O MQS, para o pessoal que não entende, é o mínimo score que a gente faz para ir para a classe A, que é a elite do tiro brasileiro. E ele conseguiu esse índice aqui. E o ano que vem vai estar na classe A junto comigo, com o Portela, com o Vendrusco, disputando também. É, só quem atinge o primeiro MQS sabe quanto vale, né? Exatamente. Quem é atirador e consegue seu primeiro MQS. Então ficamos em quinto lugar com o Thiago, em quarto lugar o Wilson. Sim. Em terceiro lugar o Vendrusco, esse também é sido frequentador, né? Sem dúvida. Esse é um atleta que já tem uma bagagem, né? Ele participou do último Pan-Americano no Peru, né? Junto com o Renato Portela. Atleta lá de Ribeirão, também tem um relacionamento com ele, treinamos juntos e ele está sempre firme aí, sempre competindo e sempre nos primeiros lugares. Legal. O segundo colocado ficou com o Robert Vieira e deve ter sido um gosto meio amargo porque ele ficou apenas um prato atrás do Portela e foi no último posto da última série que esse campeonato e a posição do segundo lugar, né? Aquele gosto amargo da prata, né? Mas esse ano foi um pouco diferente, que a classificatória desta prova praticamente selou o campeão brasileiro. Normalmente são a média das etapas durante o ano, né? Então era um overall, né? É um tudo nada. Mas ele atirou muito bem, principalmente o primeiro dia, se não me engano, fez 74 de 75 pratos. E teve uma performance muito boa e deu uma desladinha no final aí. O Robert que já vem falando dele há bastante tempo, ele tem se dedicado muito, um atleta muito rigoroso com seus treinamentos, né? E tem colhido os resultados. Sim, de fato, ele começou as 3 primeiras séries assim, fenomenalmente, porque ele errou apenas um prato em 75, né? Uma quarta série não tão boa que talvez tenha o tirado do campeonato e da primeira colocação dessa final. Sim. E o Renato Portela, que foi o primeiro colocado com um score de 117 pratos, ele, como eu havia dito aí, consagrou-se pela 12ª vez campeão brasileiro. O Portela, que foi nosso representante nas Olimpíadas do Rio e também do Pan-Americano, agora o último Pan-Americano no Peru, mas ele tem uma história muito extensa no tiro esportivo, né? Não à toa é 12 vezes campeão brasileiro. Não, sem dúvida, é um marco para quem está tirando skit. Ele, sem dúvida, também é um atleta que nos espelhamos
muito firme, muito constante. Ele que tá atirando agora, inclusive. Agora os atletas estão fazendo 10 tiros, né? São 2 dublês no posto 5, 1 no posto 4 e agora mais 2 no posto 5. E terminando a primeira série de 10, né? Depois eles vão repetir essa série de 10 para aí sim eliminar o sexto colocado, né? Então, para quem está em casa e não conhece bem como funciona a final do skeet, eles vão fazer 20 disparos e após esses 20 disparos será eliminado o pior score. Ele sai eliminado independente da posição que ele entrou na final. Se houvesse um empate entre os scores, haveria um shoot-off para a escolha do bib number, que é esse número que eles carregam nas costas, mas não houve. Então cada atleta está carregando o bib number de acordo com a sua colocação. Se houver um empate, aí cada atleta tem um bib number maior. Isso mesmo. Se tiver algum empate, quem teve uma classificação melhor vai acabar seguindo na rodada. Até a disputa do ouro. Aí não, na disputa do ouro é quem quebrar mais prato mesmo. Daí é no prato. E aí vocês estão acompanhando essas imagens lindas. Notem que durante a final, e eu acredito até que aqui talvez tenha sido todas as séries, utilizam-se os pratos flash. Rodrigo, você como atirador nota alguma diferença na utilização dos pratos flash que tem esse efeito pirotécnico, ou é a mesma coisa? Assim, existe uma diferença, na minha opinião, pequena, mas existe, né? O prato acaba carregando um pouquinho mais de peso. Nós estamos falando de coisas muito pequenas, mas acaba carregando e o voo acaba sendo um pouco diferente. Na minha opinião, o voo ele é mais suave, ele é mais até um pouco mais lento. Apesar de você regular a máquina, né, a regra é a mesma, o prato tem que voar os 66 metros, então acaba que sendo um pouco diferente. É que esses detalhes são muito pequenos, né, para quem é de fora, mas para quem atira todo dia e conhece e tá ali olhando, consegue notar. Né? Nós tivemos aqui uma prova que, na verdade, foi disputada toda com prato flash. Então, aqui a gente não sentiria tanta diferença. Acredito que eles vão estar bem acostumados. Que bom. Agora... a gente já está indo agora concluindo os 10 primeiros disparos. Até esse momento, o Portela com nenhum erro. O Robert com apenas um erro. E o Vendrusco também. O Wilson já cometeu 4 falhas. O Carmo, até agora, ainda não cometeu falhas. Está atirando agora. Vamos aguardar os outros dois. Ele vai fechar os 10 agora. Fechou os 10. Completa os 10 também. Thiago está... O Thiago, ele tem treinado algumas finais comigo lá em Uberlândia e, surpreendentemente, tem atirado muito bem os pratos invertidos. O que seriam os pratos invertidos, né? No posto 3 e 5, né, a gente tem os dublês normais, onde você quebra primeiro um prato e depois o outro. E na final você tem não só esse dublê com essa ordem, como a ordem invertida, você vai quebrar primeiro outro prato e depois o que você costumava quebrar primeiro. É um prato que não tem na prova normal, né? Exatamente. E é um prato que você não treina tanto. Então, consequentemente, acaba sendo com mais dificuldade. Então, a gente terminou essa primeira passada com os 10 pratos. Empatados ficaram aí o Portela e o Thiago. Depois, o Vieira, que é o Robert Vieira, e o Vendrusco com 9. Aí o Wilson com 7 e o Moiano com 6, acabou errando 2 pratos aí. No 4 no total, né? Vamos ver com o outro 4. Essa classificatória, diferente da antiga, antes das Olimpíadas do Rio, né? Ela mudou, né? Você vai no acumulativo dos pratos, então você não pode nunca relaxar. Você perde 4 pratos, você vai ter que recuperar esses 4 pratos, ou seja, alguém vai ter que errar para você conseguir chegar perto. Isso é um detalhe que mudou realmente no último ciclo olímpico. Então, o atleta carrega os acertos até o final e eles fazem muita diferença lá na frente. O Robert errou um prato que normalmente ele não erra, é um prato do dublê regular, né? Onde o posto 3 você atira primeiro a casa alta, né? Você tem uma casa
uma máquina numa casa alta, que está em torno de 3 metros de altura, e depois o prato da casa baixa, que está a mais ou menos 1 metro de altura. Então, normalmente é um prato que a gente treina muito e não é comum ele errar. Eu acho que talvez o psicológico, no momento da final, e até carregando essa frustração do prato lá da fase classificatória, possa estar mexendo com o psicológico do atleta, né? É possível. Todo mundo sabe que a hora que chega ali na final, o coração acelera. É uma outra competição, né? Todo treinador, o Robert faz parte hoje da equipe brasileira junto comigo, e a gente treina muito essas finais. E a gente tenta colocar na cabeça que é uma outra prova, você começa do zero, mas é difícil você esquecer o que aconteceu durante todo o fim de semana. Registrar aqui a presença, que mesmo que de longe está passando aqui na nossa frente, Atos Pisoni, um dos grandes atiradores de skeet que o Brasil já teve. Está aqui observando a juventude atirar aí. Um belo tiro do Vendrúsculo agora, um dublê bem, bem executado. Perdeu um invertido. O invertido é engraçado, o segundo prato é o mais difícil. O primeiro, ele vem de encontro a você, então você acaba sempre encarando ele muito fácil. Agora, o segundo, ele foge, ele vai está indo embora. Entendi. Então é mais complicado. Na final, é legal dizer que vocês não atiram em todos os postos, né? Não, numa rodada normal são 8 postos, né? Posto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Sendo que no posto 4 são 6 tiros. No posto 8 são 2 tiros, no posto 7 2 tiros e o resto são todos 3 tiros, né? Na final a gente acaba usando só o posto 3, 4 e 5, são os mais angulados em relação ao lançamento do prato. Então, consequentemente, os mais difíceis. O prato, ele sai lateralmente, então você acaba nesses postos atirando quase que perpendicular a ele. E cada posto você tem um tipo de, a gente chama de desconto, né? Você atira na frente do prato, exatamente dá tempo do chumbo bater no prato enquanto ele está voando. Então, cada atirador tem uma visada diferente, mas na minha visão, por exemplo, posto 3, eu atiro praticamente 1 metro na frente do prato. O prato entra na sua chumbada. É. E aí a gente está concluindo agora a primeira parte da segunda. Primeira parte da segunda parte. É. 15º prato, é isso? Nós estamos no 14º, é. 14º prato. E aí já começa a se desenhar. Começa a ver A eliminação do sexto colocado. Mandar um abraço aqui para a Sueli, o Victor Leite, estão assistindo aqui, torcendo. Victor está torcendo para o Wilsinho lá, conterrâneo dele. O Clube de Valência? É. Um abraço para a Vanessa, a Ariana, bastante gente comentando aqui. O Wilsinho, o Clube de Valência é um pessoal muito acolhedor lá, eu tive a satisfação de treinar no início desse ano com a equipe brasileira lá. E eles nos abraçaram, fizeram tudo para a gente sentir-se confortável e tudo funcionar muito bem, foi muito bom. Um clube muito, muito bacana. Esses treinamentos que o time brasileiro faz, de maneira itinerante, com certeza contribuem muito para a experiência do atleta em canchas diferentes, né? Ah, sim. A gente fala, todo mundo fala, mas o prato é igual, os postos são iguais, tudo, mas o fundo muda tudo, a luminosidade muda tudo, e você tem que se adaptar a essas mudanças. É impressionante como você mudar de ambiente com a mesma coisa, muda tudo. E reza a lenda que essa cancha aqui no Rio não é muito fácil não, né? Eu particularmente sempre atirei bem aqui, esse ano que eu não fui tão bem. Mas é uma cancha que tem uma luminosidade diferente
e o vento acaba influenciando muito. É engraçado, mesmo não ventando muito, acaba tendo uma corrente de ar ali onde é lançado os pratos e dá uma dificuldade maior. Os scores aqui normalmente não são tão altos, né? Eu tive a oportunidade de disputar aqui umas competições, na época ainda da Fossa Dublê e da Fossa Olímpica, né? E a distância do fundo, o branco, são dificultadores para a Fossa Olímpica e para a Fossa Dublê. E isso é um comentário geral aí dos atiradores, né? Uns se dão muito bem e ignoram isso, mas outros sentem mais dificuldade. O Wilson agora fez um bom dublê. E ele praticamente acho que se assegurou como quinto ali. Ele garante aí a. Porque tá muito firme. Essa é uma disputa que todo mundo você começa a disputar sempre agora para não ser eliminado como sexto, né? Então, apesar de você não querer contar, mas você conta. É muito difícil você não contar. Que belas imagens dessa câmera, né? Bom, não à toa que aconteceu uma Olimpíada. Não só uma Olimpíada, também um Pan-Americano no Rio. Aconteceu aqui. Eu gosto muito de atirar aqui, a estrutura é muito boa, estrutura de máquina e de pedana muito boa, questão de arquibancada também, então eu gosto muito de vir pra cá. Eu também. tem muito atirador que fica meio receoso no Rio de Janeiro, mas eu gosto de atirar aqui. E aí, depois que melhoraram as vias por conta da Olimpíada, criou essa Transolímpica, ficou muito simples de chegar aqui. Sim. CMTE, sem dúvida, hoje é o mais estruturado para o tiro esportivo no Brasil, em todas as disciplinas, né? Sim. Enquanto nós estamos transmitindo aqui a final do skit, estão rolando mais 84 disciplinas. Impressionante. É muito tiro esportivo, né? Para quem não conhece, são muitas vertentes do tiro, né? E quem tiver curiosidade pode entrar no nosso site cbte.com.br e conhecer todas as disciplinas que você pode disputar na nossa confederação. O Robert agora negou um prato, acho que... Ele saiu quebrado, foi, né? No target, né? No target, quando o prato sai rompido já. Ele vai pro invertido agora, pra tentar fechar com 17. De 20 pratos, né? Já o garante longe da eliminação. Perdeu um. Ficou com 16. Portela com apenas um erro, fez 19. E o Robert, que agora conclui 4 erros, fecha com 16. O Drusculo vem tentar fazer um 18. Que tiro alongado? Não, o prato saiu quebrado. Ele vai repetir. O prato da casa alta saiu quebrado. Esclarecer para quem está assistindo, como funciona agora? Ele atira os dois pratos novamente. Novamente, repete. O prato não estava lá para ele atirar. Esse é o ponto. Então ele repete, mas para o atleta é complicado, porque você já vai ter que começar de novo a concentração, e aí ó, exatamente, acaba perdendo o mesmo prato. Você tem que recomeçar tudo, apagar tudo que você pensou, e não é fácil. Perdeu mais um, a volta do invertido. Fecha com 16. Que é o mesmo score que o Robert, né? Então, eles estão empatados por enquanto. Um abraço para a Beatriz aqui, que está parabenizando pela transmissão. Obrigado, Rodrigo. O Rodrigo está torcendo por Portela. Acho que eles são conterrâneos, se não me engano. Ah, sim.
O Wilson fechou com 15, também tá apertando ali o segundo lugar. É, ele tá garantido, não sendo eliminado. Faltam apenas 4 pratos e o Moiano apenas empatar. Agora o Moiano, o Thiago fez os 2 tiros, então agora o Moiano não tem como mais não ser eliminado, né? Mas não pode relaxar, porque esse prato ele vai carregar, então ele tem que continuar tirando. Belo dublê invertido. Belo dublê mesmo. O Thiago vai a 19 e ele tá empatado com o Portela em primeiro. É a primeira final do Thiago? Primeira final do Thiago. Ele ficou. Esse ano ele disputou poucas provas, até por conta da pandemia, e o ano passado também. E ele está voltando agora. Ele já era atirador de skeet? Ele atira desde 2015. Mas ele começou a crescer realmente agora, no meio do ano pra cá, a gente começou a treinar. É bom ver um talento novo aparecendo. Sem dúvida, assim. Mais junto E agora a gente vai pro anúncio da eliminação, com 13 pratos eliminado, né? É o Moiano, o chileno, que deixa a prova. E agora a gente continua com uma disputa de mais 10 pratos. A eliminação então do Moiano. E agora a disputa continua com mais 10. Então vamos dizer, a água sobe um pouquinho mais. Agora quem tem que tirar o atraso é o Wilson. Que está com 15 acertos, mas bem pertinho do Robert e do Vendrusco. Então é uma disputa que teoricamente são entre esses três, mas o Thiago e o Portela não podem bobear também, né? E uma coisa que, por exemplo, o Thiago tem que ficar de orelha em pé é que ele não pode empatar com ninguém agora. Porque se ele empatar, ele vai ser eliminado. Né? Então ele tem que sempre manter um pratinho aí. Pratinho de vantagem. De vantagem. Para seguir na competição. E essa mudança que ocorreu tem tornado as transmissões bem mais emocionantes, né? Sim. Porque você acaba conseguindo visualizar ali quem precisa errar, quem precisa acertar. Portela continua muito firme. A experiência conta bastante nessa hora, né, Rodrigo? Ah, sem dúvida. Imagina quantas finais tem aí, o que se passa na cabeça do Portela e o que se passa na cabeça do Thiago. É. Um fazendo sua primeira final e o outro talvez a... não sei. Mais de 100, com certeza. É. Dublê muito bem quebrado pelo Robert. Não sei, que um prato quebrou em cima do outro. Quer dizer que ele quebra o primeiro prato muito rápido e o outro entra aonde ele está esperando com o cano, né? Conseguiu quebra fazer os quatro. Uma curiosidade, Rodrigo, que quem é amante aí do tiro esportivo e talvez não conheça tanto o skeet, tem uma grande diferença que é o delay, né? Sim. Esse atraso. Fala um pouquinho pra gente sobre isso. Quando você solicita o prato, né, você tem o prato, a máquina 3 segundos para lançar. Você não sabe, esse é um tempo randômico, então você não sabe quando que ela vai ser lançada. Então ele pode sair a 0,1 segundo, como pode sair a 3 segundos. E isso é a surpresa da saída do prato, né? E a outra coisa é você sair com desmontado, né? Com a coronha ali onde tem uma fita amarela no colete, não sei se vocês vão conseguir ver. Quando o prato sai da casa, que você pode sair com a coronha dessa fita e botar no rosto para aí sim fazer a mira, né? Isso é muito bem lembrado, Rodrigo. Uma das grandes diferenças é essa, que você não está
com a arma empunhada, como nas outras disciplinas de tiro ao prato. Isso é mais um dificultador. Uhum. E você só pode fazer a hora que o prato sai. A hora que ele está voando. A hora que ele está voando. Então, entendo que você pede o prato e aí ele sai, você tem que empunhar e atirar, muitas vezes, dois pratos. É. Não é muito fácil. Não, não é. Você acaba querendo sempre quebrar o primeiro prato antes do meio do campo, exatamente para você ter tempo para voltar para o segundo. Então, uhum, o tempo que você tem mais ou menos para esse voo, botar no rosto e quebrar, normalmente é em torno de meio segundo a 0,7 segundos. Agora o Wilson errou um prato e isso dificulta bem a situação dele agora. Um limite para quebra do prato, né, Rodrigo? Tem a bandeira lateral, tem que quebrar antes da que o prato ultrapasse a bandeira. É, praticamente de uma casa para outra, né? Se você não quebrar o prato quando atravessar a casa, a outra casa que está ali, uhum, de frente, você não vale o ponto. Então, para quem tem quem treina e acaba atirando frequentemente, isso não é um grande problema, mas às vezes acontece. E tem o questionamento de algumas vezes romper os dois pratos com um tiro só, né? Isso é bem comum. É. Apesar de muitas pessoas que não conhecem o tiro falam, pô, mas isso devia ser valeu o dobro, né? Valeu o dobro. Mas, na verdade, você não mirou pro segundo prato. Uhum. Então, você repete, você não pode contar com esses dois acertos. Agora o Thiago errou um prato de um dublê regular. Deixou o Portela, mas fez os dois invertidos, deixou o Portela com uma vantagenzinha aí, de um prato. Uma vantagem. Então agora, completados esses quatro, segue na liderança o Renato Portela com 23, seguido do Thiago, que carrega o bib number número 5, com 22. Empatados estão o Robert e o Vendrúsculo com 20. E em quinto lugar o Wilson com 18, que precisa torcer agora pelo erro dos adversários, porque senão é ele que se vai eliminar. É, exatamente, porque o Wilson não só tem que empatar, como ele tem que ganhar por um prato, porque o bib number dele é o menor, tirando do Thiago, né, que o Thiago tem uma vantagem. Então, em relação à eliminação do Vendrusco ou do Robert, ele teria que ter um prato na frente. Torna essa diferença de três pratos, né? Exatamente. Eu quero deixar aqui registrado meus parabéns também a essa equipe de árbitros que a Confederação Brasileira há alguns anos iniciou um trabalho de preparação, e hoje nós temos no Brasil uma equipe extremamente qualificada, muitos que estão aqui arbitraram inclusive a Olimpíada. Sim. Isso elevou muito o nível da nossa arbitragem, né? Dando uma segurança ao atirador que ele precisa se preocupar apenas com o seu treino e com o seu prato, né? Exatamente. Não tem que se preocupar com a arbitragem. Exatamente. Acho que isso foi um trabalho que começou há uns 3 anos atrás, se não me engano. Pouco mais, antes da Olimpíada. E sem dúvida elevou o tiro do skeet, elevou a qualidade, porque acaba com aquela discussão de regra e como é feito. E acredito que seja, e organizou as rodadas, o campeonato, então isso foi muito bom. Mandar um abraço aqui pro Luiz Eduardo Dias, ele está dizendo que é atirador de trap, está muito satisfeito aqui com as nossas explicações. O tiro de trap americano, para quem não conhece, é uma modalidade de tiro ao prato não olímpica, e que geralmente é a porta de entrada do atirador, né? Geralmente, né? No tiro ao prato. Tem muitos praticantes no Brasil. Um abraço aí para a comunidade brasileira aí do trap. O trap é a porta de entrada e também depois a de saída, né? Porque é um tiro mais divertido, recreativo. Teve um campeonato em Uberlândia há poucas semanas atrás, muito grande, lá. Sim. Deu mais de 600 atiradores. É uma modalidade muito interessante também. É também uma das disciplinas da CBTE, que Sim. carrega um campeonato brasileiro de trap doble.
Muito bem. Eu quero agradecer a todo mundo que está acompanhando a nossa transmissão. Os números estão crescendo. Para você que é praticando tiro esportivo, compartilhe isso na sua página. Peça que outras pessoas assistam. Quanto mais pessoas tiverem contato com o tiro esportivo, melhor. Um abraço aqui para o Beto Costa, que está passando, nosso diretor técnico Tiro ao Prato, responsável por essa festa. Esse de quarto. Agora o Vendrusco vai pro seu tiro invertido para terminar essa rodada de 10 e aí ter a eliminação do quinto colocado. Ele errou mais um. Ficou com 25 acertos em 30, né? O Robert com 26 em 30. E assim, essa eliminação já tá assim, se o Wilson fizer os dois agora, ele vai depender de três erros do... Aí ele perdeu. Então o Wilson agora não tem mais como... Agora ele é o eliminado. Ele é o eliminado. Um abraço aí pro pessoal do Clube Caxiense de Caça e Tiro, o querido clube que todos adoram. Sim. No Brasil, estão aqui acompanhando a transmissão. Uma notícia em primeira mão aqui do nosso grande Chimitão, tá dizendo que o Betinho ficou vice-campeão brasileiro de fossa. Oh, nossa. Que alegria. Que alegria. Ele merece, porque é um cara muito dedicado ao tiro esportivo. Uma pessoa do bem, uma pessoa pra frente, né? O Betinho merece mesmo. Meus parabéns aí. Eu vou querer bater um papo com ele, ele vai se preparar pra final, com certeza, né? Com então... certeza. O Thiago fez dois erros agora, deu uma escorregada, talvez por conta da pressão. Nervosismo, né? Mas acabou que empatou em primeiro lugar aí, Portela, Robert e Thiago. Que emoção, isso vai ser ali. Um prato pro Vendrusco atrás. Então, nós temos os quatro aí que vão seguir com um prato, ou empatados ou um prato atrás. Olha lá, eliminado então o Wilson. Eliminação do Wilson, ele... E agora... A gente vai para a famosa bolha, Rodrigo. O que é a bolha? A bolha é aquele que vai ser o atleta eliminado sem premiação, né? Sem a medalha. Sem a medalha. Acho que é uma das eliminações que mais dói, né? Exatamente. Nós temos 10 pratos de novo, né? E quem... E aí, quem tá atrás agora, nesse momento, é o Vendrusco com um prato. Então ele vai ter que tirar esse prato nesses próximos 10. Para não ser eliminado em quarto lugar. E os outros não podem relaxar, porque qualquer dois pratinhos fica fora da medalha. Pessoal lá de Valência parabenizando o Wilson aí por ter participado da final. E o Chimitão tá falando... Que é Betinho, campeão da classe A, sim, da classe A, da elite do tiro aí da Copa Olímpica. Isso. Vice-campeão. Portela perdeu na volta do invertido, como eu comentei. É o prato mais delicado. Prato do Robert. Robert tem uma técnica um pouco diferente da maioria dos atiradores, que ele acaba tirando mais rápido o primeiro e acaba fazendo esse dublê bem bonito, plasticamente bem bonito. E aí o prato sai quebrado, e aí você tem que começar tudo de novo. É só pra apimentar um pouquinho, né, a tensão. Agora você imagina isso numa final olímpica. Imagina. O Robert, que é com orgulho
pernambucano, carrega aí sempre a bandeira do seu estado. Sim. Faz questão de carregar isso no peito. Eu admiro muito. Ele tem um orgulho da sua terra, da sua bandeira, muito bom, muito grande. Isso é muito bacana mesmo. Você viu que o dublê saiu exatamente quando ele pediu o prato, foi naquele zero segundo. Foi imediato. É, e ele conseguiu fazer, bem, executar bem o dublê. E nós tivemos aí, bem distribuído no Brasil, a participação dos atletas, inclusive fora. Exatamente. Atleta representando Goiás, Pernambuco, São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Chile. Chile, né? É, realmente, a gente teve atletas praticamente do Brasil inteiro, né? E isso faz... cresce o evento, né? Sem dúvida. A notícia aqui em primeira mão para mim do Rodrigo Schmidt é que os campeões, o Roberto Schmidt foi o campeão e o Beto Costa vice. Nossa. Campeões lá, a gauchada tá... A gauchada tá... Tá firme. Confirmar todos os scores para passar para vocês aí com exatidão. É o... Agora eles vão pro posto 4. É, cada rodada de 10, eles fazem 4 tiros no posto 3 e 2 só no posto 4. Então, se inverte a cada 10 tiros, você começa com a casa baixa e depois você começa com a casa... Mais um erro do Portela agora. É, o Portela deu uma escorregada nessas últimas duas rodadas de 10, que a gente chama, né? Uhum. Isso tá dando chance pros outros chegarem, né? Mandar um abraço aí pro Jorge Mella, da revista Tiro ao Prato. É um entusiasta do tiro esportivo, produz conteúdo de muita qualidade. Um abraço, Jorginho. O Chimitão tá mandando um abraço ao Delano. O Delano, que é da Monster, nosso patrocinador oficial agora da CBTE, produz toda a vestimenta do time Brasil. Tá aqui, inclusive comigo na transmissão, um boné dele. É... Obrigado, Delano, pelo apoio e parabéns pelos belos uniformes que agora o time Brasil vai carregar aí do mundo afora. É, eles estão com um stand aqui no evento, sim, né? Eu fui lá visitar, o uniforme ficou bem legal, bem bacana, com azul mais royal, né? Sim. Então ficou bem legal. Mais um erro do Portela. Pegou um caquinho ali, pegou um pedacinho. O prato foi bom, hein? O juiz corrigiu a marcação. Ele vai seguir pro segundo dublê. Mas também mexe com o psicológico, né? Mexe. Mas não mexeu muito com o dele, não. É importante destacar que não precisa quebrar muito bem o prato ou acabar destruindo o prato. Se você sair um caquinho visível ou um pó, né? É visível, ele é ponto. Mas para explicar para o atirador, para o espectador que está em casa, o atleta, se receber um zero e ele não concordar com esse zero, ele deve se pronunciar ali naquele momento, né? Isso, exatamente. Ele tem um pequeno momento que ele possa protestar. O juiz, o árbitro, ele vai consultar os outros dois árbitros, né, para ver se realmente teve essa falha e corrige se caso for necessidade. Hoje em dia, nos campeonatos mundiais, ele já tem o VAR também, eles filmam o voo do prato e se o juiz tiver com dúvida, ele vai lá na televisãozinha e vê se teve um caquinho ou um pozinho. Eu acho que essa evolução do esporte obriga isso, né? Porque é pra garantir que o atleta esteja preocupado realmente em treinar, em disputar e quebrar o prato, né? Deixar que não seja disputado
uma posição, não um erro do, de arbitragem, sim, né? Mas lembrando que são três árbitros numa competição como a nossa, nós temos o árbitro central e dois laterais, e a garantia de que tem seis olhos é. naquele prato, né? Numa rodada de 10 agora, sem erros. Então, ele, lembrando que ele estava um prato atrás. É, ele... Então, se ele conseguir executar esse dublê agora, ele garante a sua participação, a sua medalha. Garante a medalha, né? É o que aconteceu, ele garantiu pelo menos o bronze. E a torcida já se manifestou. E a emoção do Thiago é o seguinte, ele precisa fazer os quatro pratos para seguir. Se ele fizer três, ele vai perder a vaga. Não pode errar nada. E se ele pensou isso... E ele perdeu. E perdeu. Ah. Infelizmente... Mas não... Pra ele que tá aí como primeiro finalista, mas fez bonito, fez demais, bonito, né? Fez bonito, embrulhou. Fez muito bonito, tá de parabéns aí. É depois que tirou a responsabilidade, quebrou bonito, né? Mas ele sabia, você nota não, que ele tava assim. Tava contando. Tava contando o prato. E aí pelo empate, como você veja, nós estamos com três atletas empatados. E o Thiago será eliminado por conta do Bibinanga, né? Por conta, né, do Bibinanga, você vê. E ele tinha uma vantagem, mas nessa rodada de 10 pratos ele errou 3. É. E acabou com isso. É. E ele era um atleta pelo Bibinanga que ele não podia errar. Não podia ter essa falha. A torcida se manifestando, em homenagem aí ao Thiago, fez bonito na sua primeira final. E aí a gente vai agora para a disputa do ouro, prata e bronze com três feras. É. Três feras. São os três que mais participaram de finais nos últimos 3 anos. É, sem dúvida. É. A torcida na internet tava também com o Thiago aqui, viu? E o número da nossa transmissão estão explodindo, viu? Opa, que bom! Eu acho que o meu comentarista está fazendo sucesso. Ah, será? Agora o Portela. Agora um dublê, um erro duplo do Portela, que pode complicar ele, hein? É, o que a gente chama de bicicleta, porque é, são dois zeros. Esse apelido aí, a bicicleta, é o que o atirador menos gosta de ouvir, é, né? E se ele pensa muito, vira uma tricicleta. É, o triciclo. Isso complicou um pouco ele. O Robert vai para agora. Pode abrir dois pratos, né? Dois pratos. Mandelli aí. Eu quero aproveitar e fazer um agradecimento especial aqui a Taurus e a CBC, que são patrocinadores oficiais deste Campeonato Brasileiro. Eles vieram com apoio massivo, Rodrigo, em toda a competição. Duas empresas que têm contribuído muito para o tiro esportivo brasileiro. Um abraço meu aqui aos representantes da CBC e da Taurus. Sim, esse evento, eu estou disputando o campeonato faz mais ou menos 4 anos. E é a primeira vez que a gente teve uma premiação, né, um investimento maciço agora num evento tão grande como esse. Então, um bastante parabéns. Eles realmente fizeram bonito aqui, trouxeram um stand muito bonito para a sede do CMTE. Então, de parabéns aí, nosso agradecimento. Respondendo aqui o Felipe Haddad, que perguntou o que é o alguma coisa number. É o Bib Number, Felipe. Bib Number é esse número que eles carregam nas costas, aí vocês estão vendo o número 3 do Vendrusco. Esse número determina em qual posição ele terminou a fase classificatória. O que elimina é porque o maior Bib Number, significa que ele terminou numa pior posição, não, num caso de empate, elimina o atirador. Então, no caso do Thiago especificamente, ficou empatado com outros dois, mas tinha um Bib Number maior. Foi isso que eliminou ele. É o número que está nas costas do atirador, o número, né? Nas costas do atirador, exatamente.
Agora o Portela foi a 37, mas ele depende de erros do Robert e do Vendrusky. Robert conseguiu dois acertos, foi a 39 e manteve os dois pratos de diferença. E nessa fase agora a torcida começa a se manifestar, né? É. A torcida começou a ficar mais acalorada. Ele precisa de um prato para garantir a prata, né? Uhum. E o Portela tem que fazer os quatro. Senão ele vai depender de erros do Robert. Ele conseguiu completar os dois. É só para dar emoção. É. Sem dúvida aí o atleta mais experiente. É. E vai se aproveitar dessa experiência para... O prato saiu quebrado. Ele vai ter que repetir. E ele perdeu exatamente a volta do invertido. E agora o Robert precisa de um prato. Dois pratos, né? Dois pratos para poder seguir e já garantir a prata também. Ele executou. Bonito prato. Então agora o ouro vai ser disputado entre Robert e Vendrusky. E tudo. Agora o Vendrusky só depende dele para garantir esse título aí, ganhar a prova comemorativa do centenário. É. Mas ainda tem, ele tem 14 pratos pela frente. Tem muito tiro aí. Muito. Robert também teve um prato que saiu quebrado, vai ter que repetir, só pra dar. Eu ainda acho que esse pessoal faz de sacanagem. E os nossos números aqui não param de crescer. Tô muito feliz, você que tá em casa aí acompanhando a transmissão da nossa CBTE-TV. Compartilha essa transmissão, fazer pegar o tiro esportivo ao máximo de pessoas possíveis. E aí o Robert garante aí, já tá numa prato. Sequência muito boa de pratos, né? De acertos. Sim, nesses 10 ele fez os 10, né? Então ele voltou ao jogo, acabou eliminando o Portela. Vamos ver o Vendrusky se ele mantém a liderança. Uma pergunta interessante aqui do Carlos Petri a respeito das armas, né? Ele perguntou se as armas são nacionais. Fala um pouquinho pra gente quais são os equipamentos utilizados. Hoje, assim, tem equipamentos nacionais que normalmente os atletas usam, mas em sua grande maioria já são equipamentos importados. Os equipamentos de ponta, as espingardas de ponta, normalmente são italianos, né? Então acaba que todos esses três, por exemplo, eles usam equipamentos importados. Mas os nacionais, eles podem ser utilizados, tem uma qualidade boa e não seria problema também de ser utilizado. Inclusive a CBC, nosso patrocinador, agora trouxe para o Brasil uma nova linha de escopetas calibre 12. E são muito boas, eu fui tive a possibilidade de experimentá-las, gostei muito. Agora o anúncio então na medalha de bronze, Renato Portela, o campeão brasileiro 2020. CBC. Foi eliminado na final agora em terceiro lugar. E tá de parabéns aí, ele conquistou o 12º título brasileiro. Deixa agora a prova em terceiro lugar. E nós vamos pra disputa do ouro agora. É isso aí. E agora esquece, não tem mais bib number, agora é no prato. Então. O Vendrusky tem um prato à frente, né? Então a disputa vai ser. Tudo bem? E eles vão fazer 10 pratos e aí sim. Olha lá a torcida. Ver quem é o campeão. O Papo G executou muito bem o primeiro.
Isso tem um pouco de intimidação também. Você executa um dublê muito bem feito, ou de trás fala, dá uma pesada, entendeu? E cada um tem a sua maneira, né? Uns gostam de ficar marcando o prato, você vê o vendedor fica ali marcando o prato do Robert, outros preferem nem olhar. É. Bom, o Robert fechou o poço, né, que a gente chama, ele acertou os quatro do quatro do posto e botou pressão pro Vendusco. Muito bem executado também. E mais cedo rolou uma chuvinha aqui, né, Rodrigo? Uma chuvinha, não. Caiu um temporal, mais ou menos por volta das 10 horas. Eu tinha acabado de atirar, eu não tive sorte de não pegar esse temporal. Mas com vento e chuva, e agora abriu aqui. E agora tá tudo igual. Tá tudo igual. Emoção. Ele perdeu exatamente o prato invertido à volta, né? O segundo prato invertido. E agora eles vão para os últimos seis pratos. São dois no posto 4 e 4 no posto 5. Pernambuco contra São Paulo. Pelo tempo do tiro, a gente consegue notar que não foi bem, né? Não, executado. Ele executou meio travado, né? Ele provavelmente sentiu um pouco a pressão. Não foi o normal do movimento dele. Você consegue ver muito pela ponta do cano, o movimento da ponta do cano tem que ser bem suave. Olha lá, a torcida está se manifestando, já está virando uma disputa de estado, hein? Exatamente, agora o Pedrosco voltou a ter aquele um prato de vantagem e nós vamos para os quatro pratos finais. Que final, hein? Que final. Digna desse lugar, digna dessa prova do centenário. Próxima dessa a gente faz aqui há 100 anos. E agora mais Robert, um erro do Robert aí. Perdeu um prato e complicou um pouco a situação dele. Mas não tem nada decidido ainda. Ele fez os dois e agora vendeu o... Jogou a responsa. Ele precisa fazer três pratos dos quatro para ser campeão. Quebrou dois. Note que nós ficamos até em silêncio aqui, porque tá tenso a situação, gente. Agora ele precisa de um prato para garantir a medalha de ouro. Se eu tô aqui com o coração acelerado, eu imagino ele. E você que tá em casa também deve estar. Dois pratos no ar, um precisa quebrar. Pode dar dois tiros no mesmo prato? Não. E olha lá. E ele executou. Dupla. Que bela participação do Vendusco. Vendusco, mais uma vez, conseguiu ganhar a final. Muito bem feita. Tá de parabéns, viu? Bela final, bela digna. Fiquei muito contente aí com o resultado dos atiradores. Parabéns. Deu São Paulo versus Pernambuco. É. Mas é assim, uma hora um ganha, outra hora outro ganha. Eu posso ficar feliz que é minha equipe, eu sou de São Paulo também. Rodrigo, então... que é de São Paulo, eu também. Então pronto. Mas aqui eu sou imparcial. É. E eu gosto muito do Robert, é um grande amigo. Sim, foi meu chefe de equipe, foi meu parceiro da equipe brasileira. Então eu tenho um carinho enorme por ele, assim como o Vendrúsculo também. E que bela final. Rodrigo, sem palavras pela sua participação aqui. Você deu uma contribuição muito técnica para ilustrar essa bela final. Todo mundo que está em casa aí pode acompanhar com conhecimento muito melhor. É, espero que na próxima prova você não possa fazer aqui eu também. Os comentários comigo, porque você vai estar lá participando da final.
como na maioria das vezes. Obrigado. Muito obrigado, agradeço e nos vemos no ano que vem. Esperamos que sem pandemia, com um campeonato regular, Deus queira que tudo corra bem. Muito obrigado, Léo. Foi um prazer também comentar. Uma final emocionante, né? E minha estreia como comentarista e espero não estar de novo aqui nessa mesa. É isso aí. Foi muito bom. Um grande abraço, obrigado. Eu vou tentar agora trazer o campeão. E aí, se você puder fazer essa gentileza, eu vou chamar. Vou bater um papo com eles, contar um pouquinho como é que foi a emoção disso. Aí você fica com as imagens, lindas imagens dos medalhistas, o Robert. O Robert que foi vice-campeão brasileiro e vice-campeão da nossa prova de centenário. Aqui no Skit, um assíduo frequentador aí dos finais. E aí tá a caminho aqui, meu amigo Zé Vendrusco, recebendo ali os cumprimentos do Beto Costa. Ele que ficou em terceiro lugar no Campeonato Brasileiro. E tá chegando aqui feliz da vida. E aí? Como tamo é que junto, tá, campeão. Parabéns. Tamo muito, junto. Muito emocionante essa final. Tá todo mundo aqui torcendo e gritando. Que foi... Soltou adrenalina? Soltei adrenalina. Foi uma semana muito difícil, mas... Consegui voltar na concentração. Consegui ter um bom rendimento. Daqui de fora o coração quase parou. Imagina lá nesses últimos pratos. Lá parece que o mundo anda mais devagar. Lá, quando a gente entra para fazer uma final, fora tá mais agitado. Uhum. E do lado de dentro parece que tá mais lento. A coisa tá mais lenta. Não é, é diferente de estar lá dentro. É outra emoção. É, a gente imagina como que é essa tensão. Mérito, parabéns, foi linda a final. Todos os atiradores estão de parabéns aí, a gente teve algumas surpresas todos no final. Todos. E coroa você aí como campeão da prova do centenário, que só vai acontecer daqui a 100 anos. Então esse título é seu. É meu por 100 anos. É isso aí. Obrigado, Vendrusco, tamo parabéns. Junto. Agora vai acontecer a premiação. Queria agradecer a equipe, minha equipe da CBTE, que apoiou a gente muito. O Ari está sempre por trás, está sempre apoiando. E minha família também, que está lá segurando as pontas para mim. Valeu. Fica com Deus todos. Obrigado, meu caro. Até mais. Vai lá para a premiação. E assim eu encerro aqui a nossa transmissão do Skit, que já em breve será emendada com a transmissão da final da prova do centenário da Fossa Olímpica. Meus parabéns aí a todos os participantes. Lembrando que as medalhas ficaram por ordem com o Vendusco em primeiro lugar, o Robert Vieira em segundo e o Portela em terceiro. E o Campeonato Brasileiro, o Renato Portela foi o campeão brasileiro, o Robert Vieira foi um vice e o José Vendusco ficou em terceiro lugar. Obrigado a você que fez aí parte da nossa transmissão. Não vai embora, a gente vai parar, fazer uma pausa só até fazer os preparativos aqui da final da Fossa Olímpica e a gente já volta. Obrigado. Seja bem-vindo à Confederação Brasileira de Tiro Esportivo CBTE. Descubra como se matricular. Para ser um atleta da CBTE, você precisa estar associado a um clube de tiro e possuir o certificado de registro CR, emitido pelo Exército Brasileiro. Feito isso, o próximo passo é filiar-se em qualquer uma das federações filiadas à CBTE, a qual você irá representar nas competições. Após estas etapas, basta entrar no nosso site, preencher um cadastro, enviar um comprovante de regularidade com a federação que
pode ser uma declaração, boleto quitado ou a própria carteira. E pronto! Após o pagamento da nossa anuidade, você receberá sua carteira de atirador esportivo da CBTE e poderá participar de nossas competições de território nacional. Viu como é fácil? Pratique tiro esportivo!